You spoke my name and life began. Breath filled dust and sand. Felt you in the cool of the night. Saw you in the newly made sky. And you were mine. Take me back to the garden where it all began. Take me back to the garden. Walking hands in hands. Fala, fala galera, beleza? Bem-vindos para mais um vídeo do canal Guia Nativo em Búzios. Para quem está assistindo esse vídeo aqui agora, querem saber o que vai ter em Búzios no mês de agosto, como será o mês de agosto, eu tenho certeza que vai estar ajudando muitas pessoas. Então, assim como eu vou ajudar vocês, espero que vocês me ajudem se inscrevendo nesse canal, pessoal, ativando o sininho da notificação para não perder os próximos vídeos, deixar aquele joinha. E eu vou estar falando um pouquinho também sobre um pouco melhor sobre o meu trabalho. Faço guiamento privativos aqui em Búzios, passeio de barco, a gente faz mergulho com cilindro, trilhas, passeio de bug também, bate e volta para a Real do Cabo, passeio de barco lá, né, com almoço incluso, enfim, tem vários tipos de passeios aqui para vocês conhecer. Então, vindo para Búzios, me chama no WhatsApp quando acabar esse vídeo aqui, meu número está no primeiro comentário fixado. E é isso aí, vamos lá, para o mês de agosto aqui em Búzios. Será que vai valer a pena? Bom, eu fiz um vídeo aqui recentemente sobre o mês de julho, né? Todo começo do mês eu faço um vídeo falando sobre como vai ser o tempo, se a cidade costuma estar muito cheia, principalmente como vai ser o clima, né? E as atrações também que acontecerão aqui em Búzios, né? Que a prefeitura sempre está disponibilizando aqui todo o início do ano. Ela coloca no site lá, prefeitura.com.br de Búzios, alguma coisa assim. prefeituradebus.com.br, lá tem os calendários dos eventos que acontecerão aqui em Búzios. Vou estar falando para vocês agora os eventos que acontecerão aqui em Búzios no mês de agosto, dia 4 e dia 6, vai ter o Pride Búzios, será o sétimo evento. Ele foi interrompido por causa da pandemia. Esse evento aqui, pessoal, o Pride, ele é voltado para o público LGBTQIA+, né? Na qual tem apresentações ali na Praça da Ferradura, muita gastronomia. Então coloca aí no seu calendário, 4 a 6 em Búzios, ali na Praça Ferradura, o evento Pride, beleza? Agora, 5, 6, 12 e 13, Degusta Búzios. Na minha opinião, é o melhor evento aqui em Búzios, da opinião de muitas pessoas também, na qual, nesses dias aqui, ó, 5, 6, 12 e 13, acredito que são dois finais de semana, os principais restaurantes aqui em Búzios, eles colocam tendas ali no centro. Ano passado teve tenda na Praça São Simão, na Rua das Pedras, na Orla Bardot e na Praça dos Ossos, né? Nesses locais, os restaurantes colocam tendas aqui, na qual eles disponibilizam degustações. Ano passado, cada degustação foi em média R$ 25,00, né? Cada degustação. Não é muito barato, então já venha com o seu dinheirinho aí juntado. Porque ano passado foi R$ 25,00, de repente, esse ano pode ser um pouco mais ou um pouco menos, né? Mas sempre calculo para mais porque, já sabe, tudo está aumentando. Então, Degusta Búzios, um evento que com certeza eu vou estar lá gravando. Quem for, me dá um toque lá no Instagram. Ah, vou estar lá no Degusta, a gente vai lá, troca uma ideia, tira uma foto junto também. Beleza? Vamos lá agora, 24 a 27, tem Búzios Biker Fest. Búzios Biker Fest, né? Evento de bicicleta aí. 24 e 27, para quem gosta de praticar essa atividade, né, esse esporte de pedalada, vale a pena colocarem aí, beleza? Então esses serão eventos aqui em agosto que a prefeitura disponibiliza. Parabéns, prefeitura, está sempre fomentando a economia da cidade, mesmo na baixa temporada, né? E se vocês estão no vídeo até agora, estão gostando da dica do Guia Nativo sobre o mês de julho, se inscrevam no canal, pessoal, deixa aquele joinha, ativa o sininho da notificação, que é muito importante. Me sigam no Instagram também, eu vou estar deixando aqui, ó, @guianativobúzios. E caso vocês queiram contratar aí um guiamento, um guia privativo para vocês conhecerem melhor o meu trabalho, me chama no WhatsApp assim que acabar esse vídeo aqui. Meu número está no primeiro comentário fixado aqui. Pessoal, o mês de agosto é um mês pós-férias das criançadas, né? É um mês que a cidade não costuma estar muito cheia. Talvez, assim, nesses eventos que acontecerão os finais de semana, a cidade tende a encher um pouquinho, mas não é nada comparado à alta temporada, beleza? E o clima, ó, geralmente, acho que é o mais importante, né? É quase sempre assim, pessoal, tá vendo? Sem nenhuma nuvem aqui no céu, ó, tudo limpinho,
Estou aqui no Mangue de Pedras. Mangue de Pedras ali na frente, lá em cima é a ponta do Pai Vitório. Eu quero pegar o pôr do sol ali, ó. No mês de agosto aqui em Búzios, venta demais. É no final de julho, agosto e setembro, já começa a temporada. Muito vento, então para vocês fazerem algum tipo de atividades ao ar livre, principalmente envolvendo o mar, vai ser bem complicado. Por exemplo, um passeio de stand-up, um passeio de caiaque, um passeio de barco também, geralmente não acontece muito no mês de agosto, porque a marinha do Brasil, toda manhã elas vão até o pier para ver a velocidade do vento. Então se tiver muito vento, coloca a vida das pessoas em risco, a marinha acaba interrompendo o passeio. Na verdade, não deixa nem ter saída de barco, beleza? Eu acho que eu falei tudo sobre o mês de agosto. Se tiverem alguma dúvida, pessoal, deixa aqui nos comentários que eu vou estar respondendo. Se ajudou vocês, como eu sempre falo, ajuda o Guia Nativo se inscrevendo, deixando aquele joinha, ativando o sininho da notificação. Me sigam lá no Instagram também, ó, @guianativobudos. E se quiserem fazer algum passeio aqui, no geral, Búzios, Cabo Frio, Arraial, São Pedro Aldeia, me chama no WhatsApp. Valeu, galera. Até a próxima e tchau, tchau. I said, baby, I'm done. I'm so sick and tired of the way you just run. Say it takes two when you build that trust. I feel alone in the so-called love. I said, shawty, I'm done. Driving on this one way.